Salve, salve, rapaziada, beleza, mano? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo aqui no canal, trazendo pra vocês, galera, mais um vídeo da série de Battlegrounds aqui no MTA, mano, beleza? Deixa o like no vídeo, se inscreva no canal, beleza? O IP do servidor tá aí na descrição, quem quiser entrar, entra lá, galera. Meu Discord também tá aí na descrição, vamos todo mundo entrando, todo mundo chegando. Vou escolher aqui minha skin, moleque, eu vou escolher essa skin aqui... Desse maluco aqui, ó, do exército, tá? Então vamos dar start game aqui, vamos procurar a partida. Vai começar em 48 segundos, rapaziada. 48 segundos, vai começar daqui a pouquinho. E, mano, olha a neblina que tá, velho. Vai ser tenso, rapaziada. Bom, rapaziada tá falando aí, mano, que eu morro sempre pro gás, que eu sou burrão. É isso aí, galera. Eu sou mó nubão mesmo. Tô começando a jogar agora, mano. Espero que vocês tenham paciência comigo aí, porque ninguém nasceu sabendo, né? Então a gente vai para mais uma partida aí pra gente tentar ir aprendendo com vocês, certo? Então, 22 segundos. Passa no canal da rapaziada aí, os nossos parceiros, tá tudo aí na descrição. Vamos se inscrevendo, tá? Muito obrigado aí pra você que gostou da série do Dia de Folga. A gente prometo pra vocês aí que a gente vai voltar com mais vídeo. E a hashtag que ganhou foi a hashtag história, mano. Então a gente vai estar montando uma historinha aí, uma historinha legal, beleza? Que vocês se interajam aí com o Dia de Folga, beleza, galera? Então já começou aqui. O avião tá vindo de LV, sentido SF. O pessoal já tá pulando tudo aqui, ó. Eu vou tentar pular no interior, né, que é onde eu gosto de pular pra caramba. Vamos ver se dá pra chegar lá. Mas tem bastante gente já pulando já, rapaziadinha já pulando tudo aqui, ó. Beleza? Então vou pular mais ou menos por aqui, rapaziada. Pulei, mano. Pulei no meio do mato, mas a gente vai pra ali, ó. Aquele interiorzinho ali é maroto, moleque. Maroto. Pra gente achar coisa, ó. Não dá pra ver nada, ó. Ah, agora clareou um pouquinho. Mas a gente vai cair bem no interior. Esse interior aqui tem bastante coisa. Deixa eu ver se tem alguém ao meu redor. Não, não tem. A gente vai achar o pessoal por aqui mesmo. Beleza, rapaziada. Conseguimos cair aqui. Vê se a gente acha os nossos itens aqui o mais rápido possível. Tem 56 pessoas vivas. Mano, não tem nada. Já não achamos nada ali, ó. Já não tivemos sorte, hein? Vamos ir pra esses bequinhos aqui que sempre tem, moleque. Essa casinha aqui. Aí, ó. Bandagem e medkit. Beleza, beleza, beleza. Militar. Bala, bala, bala. Uma mochilinha. Beleza, galera. Mais uma bandagezinha aqui. É bom sempre a gente estar tá com essas bandagens aí, moleque. Pra qualquer coisa. Agora vamos estar tá procurando o mais importante, né? Que é arma, moleque. Tá procurando o nosso armamento aí. Tem aqui? Não tem. Tem um coquetel Molotov e um capacetinho nível 2. Mas tá de boa. A gente tem que achar bala, moleque. A arma. Achamos uma Uzi aqui. Estamos com 45 balas na Uzi. Vamos recarregar aqui, já deixar recarregadinho. Já vou deixar ela até na minha mão aqui. Qualquer coisa nós já troca tiro com o pessoal. Opa, parece que eu ouvi tiro, mano. Bom, galera, achamos uma sniper. Não, acho que eu tô. Tô ficando louco já. Esse negócio com esse jogo. Subir aqui. A gente achou uma sniper. Estamos com 5 balas de sniper, rapaziada. Nossa, sem querer eu pulei. Sem querer, ó. Tem 2 minutinhos pro gás fechar. Deixa eu ver onde que o gás fechou. Nossa, SF, mano. Temos que achar um carro, velho. Um carro, um carro, um carro, um carro, um carro, um carro. Vou achar um carro, galerinha. Colete nível 3. Vamos indo em direção lá pra onde que a gente tem que ir. Paintkillers, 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 paintkillers. Mano, um carro, por favor, velho. Por favor, um carro. Uma shotgun. Não, é melhor a snipe. Pegar essas balas tudo aqui, ó. 762. Tudo que a gente tiver, que a gente puder pegar, a gente pega. Cara, será que não vão achar um carro aqui, mano? Não vamos achar um carro, galera. Vambora.
Acho que dá tempo de chegar lá na área safe antes do 1 minuto. Vamos pela rua mesmo, mano. Acho que dá tempo, galera. Eu acho que dá tempo. Vamos ver se vai dar tempo mesmo. Ó, passou um carro aqui por mim. Essa fazendinha tem bastante coisa, mas tem muita gente lá dentro. Mas é bom a gente dar uma olhadinha aqui para ver se a gente não acha um carro, uma M16 ou qualquer coisa. Tomar cuidado aqui, entendeu? Qualquer coisa já começa a troca de tiro aqui, mano. Do nada começa a troca de tiro, velho. Vou me jogar aqui, moleque. Não, não tem nada. Uma bandagem. Tentar pegar essa bandagem aqui. Beleza. Quanto mais, melhor, né? O gás já voltou. O gás não. A neblina já voltou. Tem outro medkit ali. E galera, a gente não conseguiu achar um carro, mano. E por incrível que pareça, sempre tem carro. Tem carro sobrando aqui. Mas a gente não conseguiu achar. Vamos lá para a safe lá que falta 30 segundos, moleque. 30 segundos pro gás. Pro gás começar a vir, entendeu? Então a gente tem que ir pra aquela área safe lá. Olha o cara de carro aqui, ó. O cara tá buzinando, entendeu, mano? Vixe. Mano, eu vou entrar com os caras, velho. Não sei quem é não, galera, mas eu vou entrar. Olha as ideias, mano. Galera, e agora? O que que eu faço, mano? Não sei nem quem é os caras, velho. Sei nem quem é os caras, mas eu entrei no carro dos caras. Os caras buzinou, tô aqui. Pra onde ele tá indo? Os cara tá querendo montar uma equipe, tá ligado? Aí, ó. Caramba, montamos uma equipe, rapaziada. Montamos uma equipe com os caras aí, ó. Os caras chegam buzinando. Nossa, mano. A equipe, tipo, do nada, galera. Do nada nós montamos essa equipezinha aí, ó. Tô com bastante tiro. Nossa, um carro de frente, carro de frente. Filha da mãe. Vamos tentar pegar esse cara aí, rapaziada. Vou tentar pegar esse cara aí, mano. Será que a gente consegue? Ó, o cara vai querer derrubar nós, pô. Fecha ele, fecha ele, fecha ele. Ixi, vaza, vaza! Aí, rapaziada, matamos o cara. Ih, matamos o cara, viado. Nossa, conseguimos matar o cara, mano. Deixa eu ver se o cara tem muita coisa, galera. Não, ele não tem nada não, não tem nada não. De boa, vambora, mano. Vou tentar usar esse pente killer aqui se... Não, dentro do carro eu não consigo, nem a bandagem. Nem o kit de primeiro socorro também eu não consigo. Eu tomei uns tirinhos. Tomei uns tirinhos monstro. Vamos ver pra onde esse cara vai, mano. Eu não conheço os caras, rapaziada. Eu não conheço os caras. Do nada os caras buzinou e eu entrei, moleque. Só que aqui é moiado, né? Ficar aqui, mano. Onde será que esses caras vai, velho? Será que ele vai dar a volta? Mano, se esse cara vem atirar em mim, viado. Vou usar o pente kill, mano. Pera aí, rapaziada. Usar o pente killer aqui, rapaziada. Caramba, mano. A equipe eu nem conheço os caras. Nós já tá. Nós já tá juntão, moleque. Coladão, tá ligado? Cadê os caras? Onde os caras for, nós vai. Que foi? Tá atirando em quem, louco? Mano, se qualquer um atirar em alguém aqui, mano, a gente vai tretar aqui, viado. A gente vai tretar aqui, entendeu? Aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó, o cara vindo aí, ó. Filha da mãe, pulou, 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 rapaziada. Cadê o cara?
Filha da mãe, caiu lá embaixo. Olha lá, olha lá. Pegar sniper, pegar minha sniper, minha sniper. Pegar minha sniper aqui, ó. Nossa! Tem outro cara lá, rapaziada. Caramba, moleque. Tamo municiado aqui do exército, entendeu? Onde esses caras foram, eu vou atrás. Ó, os caras já estão lá na frente, ó. Oxi! Filha da mãe. Olha só, os caras tudo safadão, mano. Eu já tô bem longe já da área safe, ó. Vacilei. Tô junto com os caras ali, vacilei, mano. E se a gente acha um carro aqui, galera? Mas, mano, eu não quero pular aqui, entendeu? Tá vindo um cara lá atrás, ó. Tô muito afim de pular aqui não, rapaziada. Pular aqui é suicídio, mano. A gente vai ter que dar a volta mesmo. Vai ter que dar esse um minuto aí, mano. Vambora, vambora, vambora. 45 segundos pro gás vir. Eu fiquei com os caras ali, vacilei, mano. Fiquei com os caras ali, vacilei, hein. Agora foi vacilo meu mesmo. Burrice, burrice, burrice. Mano, se eu pular aqui na água, se eu for pela água, será que não dá melhor não? Tô querendo pular aqui, galera. Acho que não vai dar tempo não, galera. Já vai começar a vir. O gás já vai começar a vir, mano. Falta 10 segundos, ó. 10 segundos. Caraca, mano, não acredito que eu fiz essa besteira, mano. Fiquei com os caras ali, os caras acabou que atirou em mim ainda. Se eu achasse um carro agora ia ser a salvação, galera. Mas não vai dar não, mano, infelizmente não vai dar. Mano, nem pra me achar um carro, viado. Eita, pô, ficou tudo neblina, ficou tudo com neblina ainda. Mano, se eu achasse um carro aqui, velho, eu ia chorar, viado. Não, mano. Usar o primeiro socorros aqui, velho. Mano, dá a carona, dá a carona. Rapaziada, mano. Usar a bandagem. Mano, se eu conseguir, mano. Se eu conseguir, velho. Se eu conseguir, eu vou meter bala naqueles caras, velho. Acho que vai dar, hein, galera. Não sei não, mas acho que vai dar. Eu tô achando que vai dar, galera. Vou usar essas bandagens logo aqui, entendeu? Usar de novo. Tenho 13 bandagens ainda, mano. Vambora, vambora. Como que a gente consegue, moleque? Como que a gente consegue? Foco, força e fé. Foco, força e fé, rapaziada. Foco, força e fé, mano, que a gente consegue. Usar a bandagem de novo. Tô na área de bomba ainda, moleque. Se eu não morrer, foi é sorte, mano, na moral. Se eu não morrer, é sorte. Bora, vamos tentar correr. Vou usar mais aqui, mano. Pelo menos pra tentar encher minha vida. Se desse pra andar correndo, entendeu? Mano, eu vou usar aqui, velho. Vambora. Vambora, não vamos desistir não, mano. Que a barreira já tá aqui na frente. Eu acho que vai dar, galera. Eu acho que vai dar, mano. Pra mim só faltava um carro, mano. Se eu achasse um carro, já tá de boa, velho. Galera, tá aqui na frente, ó. Tá aqui na frente, mano. Vamos, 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 vamos que dá, vamos que dá, vamos que dá. Eu sei que dá, eu sei que dá. Vai, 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 vai.
Vou usar a bandagem aqui de novo, galerinha. Senão não vai dar tempo de chegar ali, mano. Não vai dar tempo de chegar ali se eu não usar. Vou usar aqui mais. Aí, vambora, vambora, vambora. Mano, vai dar, velho. Ainda bem que vai dar. Mas falta 2 segundos. 2 segundos, moleque. Aí, ó. Nossa, na hora que eu passei do gás, ele já começou a andar, galera. Mas a área safe tá aqui na frente, ó. O gás vai passar por mim de novo, mano. Bom, conseguimos sobreviver pelo menos, rapaziada. Pelo menos isso, mano. Ó, já achei um carro ali na frente também. Pelo menos a gente tem um tempinho aí pra gente tentar se reorganizar aqui, velho. Nossa, galera, o tanto de loot aqui, mano. Meu Deus, velho. Bandagem, AK-47, Energy Drink. Mano, essas balas que eu vou pegar tudo. Galera, mano, olha o tanto de coisa que a gente achou, velho. Mano, não é possível, mano. Ai, caramba! Vacilei, rapaziada. Então é isso aí, rapaziada. Se você gostou, deixa o seu like, se inscreva no canal, mano. A gente. Velho, lutei pra caramba pra sobreviver. Eu acho que o cara já tava me esperando ali. Entendeu? Então se você gostou, deixa o seu like, se inscreva no canal. Um abraço, até o próximo vídeo e tchau!